Este projeto parte de uma investigação e procura de vários elementos que foram abandonados e equipamentos culturais cá em Lamego, que foram criados pelo município, mas que devido à falta de uso ou à falta de programação e um programa intenso, acabaram por não terem um papel fundamental para aquilo que foram criados. O maior foco que eu tive foi o Multiusos de Lamego, em que foi inaugurado em 2012 e este ano faz 10 anos, e tentei compreender como é que esse multiuso, esse edifício, ou também podemos chamar fóssil, coabita em Lamego com a cidade e com as pessoas que aqui vivem. Uma das grandes referências que nessas investigações foram as novas gerações, embora eu tenha falado com pessoas mais velhas, de todas as idades, as novas gerações foram aquelas que me cativaram mais porque foram o coletivo que realmente conseguiu olhar para aquele edifício de uma forma diferente e com uma espécie de presença e não abandono. Basicamente aquilo que aconteceu é que, de certa forma, as pessoas todas, aquele grupo de jovens que estão mais ligados às questões do grafite, às questões do skate, basicamente andam a procurar cada vez mais atividades que tenham a ver com a idade deles, não nasceram com o edifício em construção, nasceram com o edifício já a existir. Portanto, eles nunca perceberam muito bem como é que funciona o edifício ou para que é que realmente ele existe. Então, todas as atividades que eles fazem à volta dele é tudo de um uso que pode-se chamar reinterpretativo. A curiosidade disto é que muitos desses jovens têm um discurso completamente real, sabem falar de questões variedíssimas, desde a sustentabilidade, desde a economia local, desde a falta de investimento que existe neles, e muito referenciam o facto de haver um excesso de foco no património cultural, do qual o Lamego é muito obcecado ou tem essa direção. Todo o meu processo foi fazer um scan 3D ao edifício durante vários dias e individualmente a todas as pessoas, quase todas as pessoas que eu entrevistei, porque algumas não quiseram, fazer um scan 3D a elas mesmas e com isto criar um habitat próprio, que é o edifício onde essas pessoas todas do scan eu coloquei depois num vídeo, compilei tudo e fiz com que elas vivessem nesse habitat. Houve algumas pessoas que me cativaram e aquelas pessoas que me cativaram escolhi uma em que tive uma conversa com ela mais séria para depois conseguir ter uma visão mais profunda, uma visão mais genuína, que através de uma tentativa e erro, como aparece depois neste vídeo, que é a forma como a pessoa fala, às vezes um bocado narrada, às vezes um bocado ingênua, às vezes um bocado espontânea, é devido a tentarmos procurar quais são as palavras mais interessantes para caberem ali, de acordo com o nosso discurso. Portanto, ouviam partes que ela dizia e às vezes esquecia, então eu queria, olha, então vamos falar nisto novamente para podermos então afirmar melhor aquilo que tu disseste agora. E todo este processo foi na tentativa e erro, porque assim como o edifício que está em queda e está em ruína devido a um rio, daí o som também que está à volta da peça ser rio, que nos envolve, também há a ruína e a memória. Portanto, a peça está em ruína, as pessoas não estão bem definidas, nem o edifício está bem definido. Porque mais do que propriamente o edifício para ser um elemento icónico ou algo que represente e que nos fique na ideia, é mais a memória daquilo que passa. Portanto, este edifício como está, em ruínas, mais em ruína no vídeo do que propriamente na realidade, já é uma espécie de, como é que eu posso dizer, visão futura daquilo que é realmente o passar do tempo e como é que as coisas sem prática de atividade ficam na nossa memória, como um fragmento e não como algo nítido e lúcido. Não nos deixam a nós, jovens, sermos livres e ocupar o nosso espaço. Temos de estar constantemente a conquistá-lo. Aqui quem faz as leis não pensa nas novas gerações. Não nos conquistam para ficar. Somos fantasmas, iguais a isto. Esta estrutura tem tipo 10 anos. Acho que as pessoas já se habituaram tanto a ela que já não a interrogam. Eu e a minha malta tentamos habitá-la. Vamos para lá, ouvir uma música e andar de skate. Também fazemos grafites, mas isso é visto
como vandalismo, quando na realidade são outras formas de habitar e de dar vida. É uma forma de nos expressarmos. Thank you.